sand. I'll be waiting across the water, across the sand. I'll be waiting, waiting for a dance. Across the water, across the sand. I'll be waiting, waiting for a dance. With you is where I wanna be. I'm feeling blue, but my heart's on fire. You are my desire. I'm standing here, nothing to lose. Across the water, across the sand, I'll be waiting, waiting for a dance. Across the water, across the sand, I'll be waiting, waiting. Across the water, across the sand, I'll be waiting, waiting for a dance. Across the water, you'll take my hand, I'll be waiting, waiting for this chance. Beleza, galera? Galera Rocha aqui, fala pra gente qual é a sensação de completar uma prova e como é que você avalia esse primeiro momento de 2018 pro MTB Acreano. Nossa, tá. Tá muito difícil, a prova muito técnica, muita lama, muito. Tá difícil mesmo. Então, assim, a federação tá de parabéns, os organizadores, pela produção da prova. Foi muito difícil, muita lama, cair de cara mesmo, no meio da descida. E é isso aí, tamo aí. Isso aí que eu chegar em segundo, tá valendo. Show de bola, batom retocado, trocou o batom, essa sensação de terminar mais um evento. Diferente entre aspas, porque foi na lama, né? E esse ano vai ser competição muito acirrada, porque temos meninas muito boas, a mulher está realmente participando. Para mim, eu cheguei no lugar, minha corrente quebrou, terminando a primeira volta, mas com superação total, porque foi assim uma prova única. Todo mundo está de parabéns, quem completou a volta, eu acho que o MTB em peso aqui está de parabéns, porque foi muito difícil. Sensacional! Palavras da guerreira! Ah, agora tá contigo, finaliza o que as meninas falaram aí, dá duas palavras e diz pra todo mundo como vale a pena estar aqui, toda a minha lada de lama. Com certeza, você gosta desse esporte, é cair, levantar e terminar a prova desse jeito, sem cheiro, então vem vocês participar também, se vocês não entenderem, show de bola. Equipe Capivara. Equipe Capivara aí, vamos lá, pessoal. Equipe Brutas e Capivara, todo mundo unido pro MTB, sensacional que vai ser esse ano. Show de bola, galera. Se foram as meninas, parabéns. Mais uma entrevista, mais um evento sensacional. Obrigado, meninas. Valeu.